neste canal. Eu estou aqui, gente, na nossa nova saga, né? A saga da sobrevivência. Gente, nessa saga eu não vou criativo, igual na minha saga, né? Na minha saga normal que vocês estão esperando. A minha saga normal, gente. Quando acabar a saga de sobrevivência, vou revelar pra vocês. Quando vai reestrear a segunda temporada da minha saga Minecraft, A Era do Bambu. E, gente, novidade pra vocês. Essa saga que eu vou fazer é só uma prévia da nossa real saga. E nessa saga vai ter 10 episódios demonstrando como é que a gente consegue as coisas só na sobrevivência, tá? Então vamos lá. Deixa eu ler aqui no canal. Mora aí. Bom, eu nasci por este canto aqui. E eu já vou pegar madeira pra fazer uma craft table, né? Que eu necessito de craft table, gente. Um cavalo! Eu não tenho fela. Que ódio. Nossa, gente, que cavalo bonito, hein? Que cavalo bonito, mas eu não tenho fela. Que ódio. Tá, então vamos pegar madeira. Pra gente pegar uma craft table, fazer picareta, fazer alguns itens necessários, né? Então vamos lá, pegar madeira. Ou vou pegar madeira daqui, que tá sem folha. Pega madeira. Pega madeirinha, madeirinha, meu amor, não vai embora. Só quem assiste a Filipina tá entendendo. Pega madeirinha, meu amor, não vai embora. Vamos lá. Ah, meu Deus do céu, gente. Oh, meu Deus, peraí. Ah, dá. Agora sim eu posso cantar. Pega madeirinha, meu amor, não vai embora. A gente tem um faco, pega madeira, um faco. Muito ruim. Eu acho muito chato. Pegar mais. Pegar todas as madeiras dessa árvore. Vamos lá. Aff. Pronto. Prontinho. Agora vamos fazer um craft table pra gente começar a fazer os nossos itens necessários, né? Deixa eu pegar aqui. Mentira, não dá pra ver aqui. Criação. Não, cra... Gente, eu tô tão noob. Esqueci como é que faz uma craft table. Mas como é que faz uma craft table? Vai saber o que é que faz uma craft table. Eu tô morrendo aqui não, né? Ah, não, é o cavalo. Não, não é que o cavalo tá morrendo, não. É que tá tudo de boa. Tá, craft table. Ou até botar aqui. Como é que você escreve craft table? Craft table. Craft. Não é craft table, não, é trabalho. Ah, não foi que eu fiquei até... Ah, gente! Como é que faz uma craft table, minha gente? Gente, eu sou muito noob, gente. Desculpa. Desculpa, eu sou muito noob, desculpa. Desculpa, sério. Desculpa, eu sou muito noob. Eu não sei jogar no sobrevivente, gente. Se eu não sei jogar, eu tô fazendo... Misericórdia, eu sou tão ruim assim. Mentira, agora. Ah! Agora eu entendi! Acho que entendi, né? A gente não faz craft table com essa madeira aí, não. A gente faz com essa. É, também não é com essa aqui, não. Ah, é com essa sim. Ó, a gente for pro. Não! Tô aqui não, né? Mas vamos fingir que eu for. Olha, gente, nossa, eu nem demorei um século pra tentar aprender como é que faz. Olha como eu sou pró. Vocês estão vendo como eu sou pró. Agora eu preciso de... Meu Deus! Que é isso, senhor? Misericórdia, senhor! Oh, meu Deus, gente. Meu Deus, gente, mas eu não tenho coleiro. Meu Deus, gente, vai passar na muralha, gente. Ah, já ficou, vou saber. Peraí, cavalo.
A gente, eu vou gastar minhas madeiras, tô nem aí. Meu cavalo, gente. Deixa meu cavalo em paz. Meu Deus. Eu prefiro de... Isso aqui, eu acho, pra fazer um negócio. Pronto. Pra fazer... Meu nome é... Ah, cerca, cerca, né? Cerca, é. Aqui, cerca. Cerca. Pronto, temos cerca. E agora eu preciso de um laço. Lá. Mentira. Aff. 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 Essa minha madeira à toa. Ah, gente, eu queria muito meu cavalo. Queria muito ele, gente. Quer saber? Eu vou te enterrar. Nossa, gente, que maldade. Mas eu vou te enterrar. Eu não posso te perder. Tu é muito bonito o cavalo. Bom, te enterrar, bom. Aqui. Bora, rapaz! Ah, também vai cair. Não perdi meu tempo também, não. Tá, eu prefiro agora ir atrás de pedra. Pra mim fazer minha picaretinha de pedra, minha espadinha de pedra. Então vamos atrás de pedra, né? Tem pedra ali. Só que eu não sei se é com aquelas pedras que a gente faz as coisas. Ó, oh, tem uma vila ali. Bom. Boa. Sim, no próximo episódio a gente vai pra vila, viu, gente? Próximo episódio, vamos ver a vila. Agora que é... Meu Deus, a minha crochê botar lá. Gente, foi tão burro, gente. Primeiro tem que fazer uma picareta de madeira pra me pegar pedra. Pra me pegar pedra. Como é que eu vou pegar pedra com a minha mão? Me diz. Com a minha mão. Foi tão burro, gente. Desculpa. Desculpa. O episódio tá ficando longo. Desculpa, minha burrice. Agora, onde é que eu deixei minha craft table? Ah, não, véi. Como eu sou tão burro? Ah, tem que fazer outra. Aff. Viu? Meu nível de burrice. Ah. Abuso, gente. Nossa, que burro. Agora eu vou fazer minha picareta. Eu preciso disso aqui, né? Pra ver uma picareta. É. Picareta. Picareta. Aqui, pronto. Agora. Pronto, né? Picareta, tudo certo. Deixa eu pegar minha craft table de volta. Não posso perder outra, não. Bom, agora vai demorar mil anos pra me pegar essa craft table, quer ver? Pronto, peguei. O meu inventário aqui não tinha vindo. Te matar, vaca. Depois. Agora não. Eu vou deixar, como eu sou um bom ser humano, eu vou deixar tu viver mais um pouquinho. Agora deixa eu pegar essas madeirinhas. Madeirinhas não, essas pedrinhas, sai pedrinha, pedra, pega pedrinha, meu amor, não vai embora. Pega essas pedras. Misericórdia, senhor. Não é esse tipo de pedra não, é isso aqui, né? Eu acho que é. Sei lá. Pena que eu tô sabendo. Ah, meu Deus, misericórdia, gente. Acho que tá bom, né, de pedra. É, tá bom de pedra. Eu acho. Vamos ver. Picareta de pedra já temos. Boa, boa. Vamos na espada. De pedra. Picareta nós já temos, né? Boa. Espada de... Ah, não, já tinha de pedra. Perdi um graveto. Ah, tem que... Ah. Deixa eu ver aqui um graveto. Fiz. Agora uma espada. Ah, pela craft table. Vamos lá, espadinha. Pronto. Agora a armadura. Deixa eu botar. É. Por aqui a armadura. Não, não tem armadura de pedra? Que estranho. Não tem armadura, não tem armadura de pedra, gente. Preconceito com pedras. Tudo bem, ó. Já temos aqui algumas coisinhas. Deixa eu botar aqui. Tá, já temos um essencial, né? Já temos algumas pedrinhas. Temos alguns itenzinhos.
Agora tem mais itens, né? Pra gente saber é como é enxada. Enxada. É enxada, é, né? Aqui, pá. Pá de pedra. Enxada, eu prefiro de mais pedra. Mas eu acho que. Ah, não, enxada eu prefiro, que é pra negociar. Tá, então eu vou pegar mais pedra. Agora tem um picareta de pedra, mas tá. Meu Deus, tô morrendo. Não posso ver meus itens, não. Não posso, não. Mata, mata. Mata, mata. Nu! Não, véi. Perco de comida. Oh, meu Deus, gente. Gente, tô com medo. Eu vou me trancar nessa caverna. Vou me trancar nessa caverna. Acho que é a melhor coisa, né? Posso fazer me trancar nessa caverna. Porque, gente. Acho que eu perdi meus itens, viu? Ah, um esqueleto. Vou me trancar. Vou me trancar. Meu Deus. Me trancar. Meu Deus. Me tranca. Vai, Yuri, rápido. Corre. Tô com medo real, gente. No. Me tranquei aqui. Mas eu consigo fazer outra quest tempo, caminho. Eu deixei lá fora. Gente, eu não vou lá pra fora, não, gente. Gente, eu tô cagando as calças. Não é lá pra fora, não. Ó o dedinho. Ei. Eu não vou lá pra fora, não. Cara de pedra. Falta pedra, né? Ai, gente. Minha gente. Me ajude. Só que eu não sei qual tipo de pedra que eles querem, né? Deixa eu ver se é esse tipo aqui que eles querem. É não. Falta mais uma do estilo que eles querem. Ai! Misericórdia! Meu Deus! Meu Deus, meus itens, misericórdia, Jesus Cristo, me tocou. Meu Deus, gente, não deu fé. O que eu queria não deu fé. Tá, gente, o episódio é esse. Beijo no coração de vocês e tchau pra todos vocês. Eu já morri nesse episódio, tô todo cagado aqui. Tchau, meu Deus.